Bom dia, tudo bem, pessoal? Eu vou mostrar vocês agora as quatro cadeiras e a mesa que meu pai acabou, entendeu? A reforma que ele pegou. Olha como é que ficou bonito, entendeu? É rattan, de ferro, coberta de rattan. Vime, aí torce o vime, entendeu? Ele torce o vime no ferro. Aí ele consertou, ele reformou em alguns lugares que estava ruim e pintou de betume com verniz. Olha só, vou mostrar de perto aqui, ó. Olha de perto aqui. Ficou lindo, né, pessoal? Olha, bem trabalhada ela. Olha aqui. Vê se você gostou, pessoal. Ah, show de bola, né? Nem todo mundo que trabalha com cadeira, que trabalha no artesanato, sabe fazer essas mercadorias não, tá bom? É, porque é rattan, é de vime. É natural. Vou mostrar aqui a mesa aqui, ó. Olha a mesa. Ficou linda a mesa, né? Chegar de pertinho aqui, tá bom? Pra você ver. Vou rodar aqui, ó, pra você ver. Pintou verniz com betume, tá bom? E ficou lindo, né? Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Dê a força no canal, tá bom, pessoal? Ajude esse canal a crescer, tá bom? Esse canal tem 8 meses. Aproximadamente 8 meses, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Pessoal, dê um like, tá bom? E se inscreva no canal. Que Deus abençoe vocês, tá bom, pessoal? Fique com Deus. Um abraço.